No dia 22 de abril de 1966, na cidade de Beverly, estado de Massachusetts, Estados Unidos, Nancy Mondunho, de 11 anos, estava deitada na cama em seu quarto quando, por volta das 21 horas, percebeu na janela uma luz muito brilhante piscando. Quando ela se levantou e olhou pela janela, viu a cerca de 12 metros de distância um objeto oval em forma de bola de futebol americano do tamanho de um carro. O objeto estava extremamente iluminado e piscava luzes nas cores azul, verde-vermelho e branco. De repente, o objeto produziu um zumbido e começou a se mover por cima do telhado das casas, voando muito baixo. Em seguida, o objeto sumiu atrás das árvores, provavelmente pousando em um campo atrás da escola Beverly. Assustada, nem se desceu as escadas correndo e contou o que havia visto para o seu pai. Seu pai, que estava ajustando a televisão que havia perdido sinal durante o fenômeno, não deu atenção à história e apenas tratou de tentar acalmar Nancy. Seu pai então ordenou que Nancy voltasse para seu quarto, mas ela ficou histérica e se recusou a voltar para o quarto. Neste mesmo momento, Claire, mãe de Nancy, entrou na sua casa com suas amigas Bárbara e Brenda. E vendo a filha nervosa, tentou acalmá-la também. As três mulheres então confirmaram que viram as tais luzes próximas à escola e, convencidas de que se tratava de um avião, se prontificaram a ir até lá para que Nancy se acalmasse. Quando saíram, as três mulheres subiram uma colina até o campo e, quando chegaram no topo, puderam ver que não se tratava de um avião. Havia naquele momento Três objetos ovais realizando inúmeras manobras no céu, como se estivessem um perseguindo o outro. Assim como Nancy havia descrito, os três objetos piscavam luzes e estavam voando bem acima da escola. Para ver melhor, as três mulheres cruzaram o campo. Foi quando Brenda ergueu os braços e os balançou em direção ao objeto. Imediatamente, após os gestos de Brenda, os objetos pararam de se mover até que um deles começou a ir em direção a elas. Assustadas, Claire e Bárbara começaram a correr, mas Brenda, totalmente aterrorizada, ficou parada sozinha no campo enquanto o objeto se aproximava cada vez mais. Olhando mais de perto, Brenda conta que o objeto era sólido, na cor branca cinzentada, e a parte de baixo era como o fundo de um prato. O objeto se aproximou até ficar a apenas 6 metros de altura de Brenda. As luzes coloridas piscavam ao redor da borda do objeto e a fuselagem era extremamente brilhante. Claire e Bárbara, ao verem que Brenda ficou para trás, voltaram e a puxaram para que então as três continuassem correndo para longe daquela nave. Enquanto as mulheres corriam, a nave voltou vagarosamente para cima da escola. Ao alcançar sua casa, Claire ligou para os vizinhos para que eles também vissem o estranho fenômeno. E olhando em volta, elas viram que muitos dos moradores das proximidades já estavam nas ruas observando a nave. Pouco tempo depois, uma viatura da polícia chegou ao local, pois um vizinho havia os contactado. Quando os policiais chegaram, havia um grupo de moradores reunidos e acompanhando o fenômeno. Os policiais Boss e Mahan, a princípio, não levaram a sério a ocorrência e chegaram até o grupo perguntando onde estava o avião, com um sorriso no rosto. Os moradores apontaram para os objetos, que naquele momento estavam bem alto e podiam apenas ser vistos como estrelas no céu. Então, de repente, um dos objetos começou a brilhar mais intensamente e desceu até novamente pairar próximo ao prédio da escola. Neste momento, os policiais ficaram abalados e começaram a levar a sério o relato dos moradores. O policial Mahan conta que viu o objeto em forma de prato, piscando luzes coloridas descer rapidamente do céu e parar bruscamente logo acima do prédio da escola. Ele conta também que, neste momento, alguns moradores que observavam o fenômeno se jogaram no chão, temendo que o objeto fosse cair. Tamanha foi a velocidade com que ele fez esta manobra. Os policiais então rapidamente voltaram para a viatura e começaram a dirigir em direção à escola. Assim que a viatura se aproximou, o objeto fez alguns sobrevoos lentamente por cima da escola e em seguida ganhou velocidade, sumindo no céu. A esta altura, ninguém mais havia lembrado ou prestado atenção nos outros dois objetos que haviam permanecido no alto, porém, naquele momento eles também não estavam mais lá. Neste caso, podemos ver um avistamento coletivo de objetos que chegaram a ficar bem próximos das testemunhas, ao ponto de revelarem os seus formatos. E isso é bastante raro, mesmo que já tenha havido outros casos semelhantes, pois na maioria das vezes em que ocorre um avistamento coletivo de ovni, o objeto está muito distante, aparecendo apenas como uma luz brilhante no céu em meio às estrelas. Entre tantas ações estranhas do objeto, algumas se destacam. Aparentemente, havia um forte interesse na escola, pois os objetos permaneceram o tempo todo durante o avistamento sobrevoando o prédio, seja em uma altitude mais alta, seja bem próximo ao telhado, o que deixa dúvida sobre o que teria naquela escola que chamou tanto a atenção daqueles objetos. Outro detalhe que intriga é a reação do objeto quando as mulheres chegaram mais perto da escola e acenaram para as naves. Será que o objeto queria se aproximar apenas porque entendeu que o gesto da testemunha foi um chamado? Ou será que a nave estava realmente tentando evitar que elas chegassem perto da escola? pois se compararmos com outros casos ufológicos de avistamento, vamos observar que fazer gestos para ovnis nunca dá resultado, e provavelmente a própria testemunha que acenou para os objetos não esperava realmente que eles fossem atender ao seu chamado. Os policiais, quando chegaram ao local e trataram tudo como uma histeria coletiva, com até certo tom de deboche, ilustra bem a atitude da maioria das pessoas e do governo em relação ao fenômeno. Quantos casos não devem ocorrer sem que ninguém nunca saiba, simplesmente porque as testemunhas têm medo de serem ridicularizadas? Mas e você? O que acha? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, vire membro se puder, clicando em Seja Membro, e me siga lá no Instagram.